Cidadão Saburia, município eleu 1% o alo nulo recém Lima acesso à nova eletricidade. Sefesuku Saburia, João Israel Hateten, total população e a Suku Saburia reunida se a nulo recinguito, o sefe família atusrua ne nulo recinualo, mas bem o seu número ne, povo maioria acessou no bom fornecimento linha eletricidade. Suku Saburia, composto o seu aldeia tolo, Hanesan, aldeia Saburia, permano leu no aldeia Lerulete, mas bem aldeia Saburia no permano leu acessou no bom eletricidade, mas bem aldeia Lerulete, deu down ne, e a ela faz instalação do seu programa eletrificação comunitário com a PE. Liga para a eletricidade, habele hatete kataka atenção na de la 85%. E ela dit kalau makan hati memang sedau asih suba eletricidade permanen limos agora na dau eletricidade bisirin hariona fiumo stadaona hendit instalação ahiba uma kainsira. Antes ne sefi eletricidade Timor Leste empresa pública de tele município Eliu Hateten implementação programa eletrificação comunitário CAPEC e a lei Bermano Leone serviço a mútuo é de tele IEP no comunidade Sira oriari posto eletricidade no instalação linha média tensão e a aldeia Bermano Leu Suku Saburia. Usia Eliu Tome Fernandes RTT Alei. Hai, telespectadores atau hedan informasi aktuais no faktuais kita luar inskreva. No hanehan butang notifikasi, hodifo komentari no fahetutan, bermedia seluruh.